porque nós vamos ter uma categoria feminina. Olha o que Gabriel Montenegro. Mais uma vez a vida do ano. Hoje mais um ao Supremo.
se jogando. O primeiro, o sétimo lugar, o segundo, o segundo, pois aprendendo de liderança. Ainda se esforçar o garoto de luz da Globo. Agora sim, o troca do Revolta, vem aí o penalti. É ele, fuga de primeira, quer lugar dentro de uma festa. Na fuga de uma funda bacana, penalti, penha de companhia, pra Brasil. Conseguiu uma boa largada e fui seguindo ali o Boechat, acabou errando. A gente já tinha uma diferença pro terceiro lugar. Passou minha primeira colocação e fui levando até o final, graças a Deus deu tudo certo. Descansar que na próxima a briga vai ser feia. É isso aí, eu respeito aos outros, não é isso? Descansar. Aí, descansar porque na próxima a briga vai ser feia. E aí, Pio? Que corridaço, amigo! Brincadeira, tu vem de trás, vem buscando. E aí, eu que tô na locução ali, eu acabo com a amizade que tenho por vocês, eu acabo participando da corrida. E aí eu corro pra lá, eu atravesso a pista pra ver se eu consigo narrar melhor. Enfim, grande corrida, parabéns pessoal da PRS, você tá de parabéns. Um segundão, porque isso aqui, ó, olha, é fera. É tipo assim, andar com ele, a gente aprende cada vez mais, andar com você mais ainda. Como é que foi esse segundão? Foi pra mim maravilhoso. Tô um tempo sem treinar, voltando aí, correndo aqui na Lemerge. Queria agradecer o público aqui de Itaguaí, obrigado aí pela torcida, parabenizar o Paulo aí pelo evento, maravilhoso. Queria parabenizar o Gabriel também pela bela corrida. E eu queria dedicar, não foi um primeiro, mas foi um segundo, pro meu amigo Diego Moraes, que tá hoje no hospital. Semana passada teve um acidente e, se Deus quiser, vai ficar tudo bem. Beleza, sempre lembrando daqueles que estão machucados para que Papai do Céu abençoe e eles voltem o mais rápido possível para a fim mais difícil.